Bom dia, boa tarde, bora do almoço. Estamos aqui para mais um radar da Infomana e onde eu, Pietra Guerra, vou trazer tudo que tem que estar no seu radar de investimentos. Nessa quarta-feira, dia 26 de janeiro. Quem está voltando de feriado, bom começo de semana. Quem, como eu, estava por aqui a semana inteira, bora para mais um dia, porque tivemos a oportunidade muito boa de ver. A bolsa que nosso IboVespa atingiu ontem os 110 mil pontos e seguir para cima. E agora, pessoal, o que será o futuro? Seria esse um fundo? Seria esse um teto? Para onde a gente vê que vai o IboVespa? E para isso, eu tenho um convidado muito especial, porque além de um analista excepcional, ele é um amigo querido, uma pessoa que eu gosto muito e que tem um viés diferente do que a gente costuma trazer aqui no radar. Então, fica comigo, que já já eu conto quem que é o nosso convidado. Depois vamos continuar o programa, indo para o bolso agora, olhando o que, que esse mundão está, os investidores desse mundão estão esperando. Então, hoje, dia de decisão de política monetária nos Estados Unidos, investidores aguardando decisão do Fed. Enquanto isso, como é está a nossa bolsa, o dólar, as commodities, petróleo aí na máxima dos oito anos. Também já tivemos por aqui divulgação do índice de inflação. Vamos ver como é que veio o IPCA de janeiro. E para finalizar, também vamos dar uma passada por Bitcoin. Bitcoin, ver se ele também está seguindo essa tendência positiva que a gente tem visto. Depois, vamos para o nosso giro internacional com uma notícia importante do ponto de vista global, que é a OCDE convidando o Brasil para negociar a entrada na entidade, então vamos entender quem que é essa organização e o que, que significa um convite para o Brasil fazer parte dela. Depois, uma notícia curiosa, com um menino de dois anos comprando mais de 10 mil reais em móveis do Walmart. Essa é curiosa mesmo, aquele aí foi um fact que a gente gosta de trazer no nosso quadro, que é quase as fofocas do mundo internacional no giro. E para fechar. Radar corporativo, então, que é destaque das principais ações da nossa bolsa. Hoje Pets salta, subindo 8%, maior alta do Ibovespa, porque fez uma aquisição da Petix, Vou contar para vocês quem é. Inepar também aí, maior alta da Bolsa, com uma proposta que ela recebeu para venda de parte dos ativos dela, uma empresa que estava em recuperação judicial. Mais ainda movimentos de fusões e aquisições. Então, Carrefour deve vender aí 11 unidades para concluir a compra do, do grupo Big, que já tinha sido anunciado lá no passado. E também movimentação do ponto de vista de emissões, com aí é, BR Partners concluindo a aquisição com a, desculpa, com BR Partners aprovando a fixação do preço das units na sua oferta pública. Também temos aí, ainda do ponto de vista de fusões e aquisições, Banco Inter concluindo a aquisição do UCENT, e o que, que isso significa, quem que foi essa adquirida que o Banco Inter trouxe? E para fechar... Uma maior aí, uma gigante do nosso, da nossa bolsa, atualizações de Petro sobre a venda de campos no Rio de Janeiro, que está sendo negociado com a PetroRio. Então, um setor aí que está chamando a atenção de muita gente. Ou seja, temos muitos assuntos hoje para falar e nosso convidado já aguarda. Então, Donádio, roda a vinheta e bora pro radar. Estou vendo aqui que o pessoal voltou a assistir ao vivo aqui, caro com a gente. Que bom estar com todos vocês aqui. E hoje tem convidado especial que trouxe também, é, que é muito conhecido no YouTube também divulgou nossos canais. Não sei se tem alguém novo chegando. Prazer, pessoal. Muito bem-vindos ao nosso programa. E agora vamos ao que interessa, entender os, os o que seria um topo, o que seria um fundo para Ibovespa, ou seja, onde o gráfico mostra que seria a mínima, máxima, qual a tendência que a gente deve ver depois desse rompimento de uma resistência importante que seriam os 110 mil pontos. Para isso, nada mais, nada menos que Gilberto com Coelho aqui com a gente. Tudo bom, Giba? Olá, pessoal. Boa tarde. Bem-vindos aqui ao canal. Radar com a Pietra, um programa fantástico. Quem não conhecia, está tendo esse prazer de conhecer hoje. Fiquem até o final, porque tem muito conteúdo e, principalmente, quem gosta de uma fofoca de mercado, <laughs> esse é o canal. É, é realmente fantástico, é, é inovador. Parabéns pelo trabalho aí, Pietra. E hoje a gente está começando aqui a primeira apresentação de, um, de uma análise gráfica nesse programa. Né? E, é. para quem está acostumado com fundamentos, a análise gráfica ela é complementar aos análise fundamentalista, né? Uma traça cenários com base nos balanços, projeções macroeconômicas e os gráficos dão o timing da coisa, né? O momento de entrar, projeções, são ferramentas assim bem legais que a gente consegue utilizar e misturando as duas costuma dar uma receita muito boa, tá? E hoje a gente vai falar do Ibovespa, né? É dia de FED, quatro da tarde, é, tudo que a gente está falando agora pode até sofrer muito em função disso, se os Mercado americano, né? O FED resolveu subir os juros, deu uma sinalização que vai ter uma alta muito forte. A gente vem aí com aquela expectativa desde o ano passado de três altas esse ano, quatro, cinco. Né? Depois teve a expectativa de uma possível guerra com a Rússia, né? O mercado caiu um monte, agora está subindo de novo, está acalmando o cenário com a Rússia. É, para onde vai esse mercado? É, eu costumo dizer que para as pessoas que me perguntam esse ano que vai ser um dos anos mais lembrados do mercado nos últimos tempos. Porque a gente tem eleições presidenciais que vão pegar fogo. Eu não vou falar de política que sempre é conturbado, mas olha o time que está disputando a presidência aqui no Brasil esse ano. Né? Não vai ser mole, né? Um ano de muita volatilidade, né? Vai ser BBB ao vivo, só que com políticos, né? Isso aí vai ser pancadaria para todo lado. É, a gente tem essas altas de juros que normalmente não combinam com altas de bolsa, né? A gente trabalhando com juros baixos a bolsa sobe, só que o FED ele costuma ser bonzinho, ele sempre foi muito dovish né? É, ele não é de pesar a mão para fazer derrubar mercado, eles costumam trabalhar isso bem. Né? A temporada de resultados americanos, né? A PI já deve ter comentado em alguns outros programas, estão vindo muito bem. Ontem a gente entrou em Microsoft antes do, do, do resultado, porque estava num nível de momento barato pelo gráfico, retração de fib e já andou hoje com gap de alta. E para onde vai? Né? É a grande pergunta de hoje, sem perder muito tempo. Se ela me deixar falar aqui, acaba o programa hoje, eu vou destruir ela, nunca mais me chama. É, Não, Isiba, um por, por favor. Você é um convidado de honra. Estou muito feliz que você está aqui com a gente, pessoal adorando no chat. Muito obrigada por ter topado o convite. Eu acho que esse é um ponto legal, né? Que assim a gente nunca falou de análise técnica aqui no Radar desde que eu comecei a apresentar, mas o pessoal sempre pergunta. Então é uma honra ter você aqui com a gente. Por favor, compartilhe os seus gráficos e mostre para a gente se é topo, se é fundo, para onde que deve ir o Ibovespa agora. Beleza. Saiu os estoques do petróleo. Eu não vou conseguir comentar isso agora. Depois a gente fala. É, mas aqui eu botei o Ibovespa na tela, produção. Olha que lindo esse gráfico, olha. Eu já marquei os níveis aqui. É, Para quem conhece a análise técnica, vai entender melhor. Quem não conhece, eu vou tentar ser o mais didático possível, tá? Já que é a primeira vez que a gente está falando de gráficos aqui. É, a estrutura principal dos movimentos gráficos ela se dá em ondas. Geralmente uma onda pequenininha, correção. Onda maior, correção. É, até terminar um ciclo, que ela faz cinco ondas três de impulso. Duas de correção. E depois o mercado dá uma acalmada Você tem que ver se vai ter um novo ciclo de cinco ondas para cima ou para baixo. Então o Ibov fez aqui o, teu, o seu ciclo de alta, número um, depois teve um ciclo de baixa, né? Terminou aqui, depois ele ameaçou virar e falhou. Aí fez outro ciclo de baixa, e pode ser que a gente tenha acabado esse ciclo de baixa, tá? Eu não desenho muito bem, tá, gente? Tô... Mas acho que dá para ter ideia na parte didática, né? Então, esse, esse período de quedas aqui parece que acabou, porque tivemos um rompimento da LTB, subiu, voltou e tocou de novo a linha. Isso a gente chama de pullback, é um pullback clássico é quando o mercado volta a testar uma antiga linha, suporte ou resistência e confirma a reversão. Esse toque aqui apontando para cima é um sinal muito favorável para o Ibovespa. Tá? Então, o que a gente pode dizer aqui? Essa alta que teve aqui, superando essa linha azul, que é a média de 21 dias, favorece muito uma tendência de alta no curto prazo. E aí começa a ter outros sinais, né? Que seriam ó, os estoques do petróleo ali, ó, A estimativa da queda subiu 2,30. A gente não ia falar, acabou falando. Apareceu aqui para a gente. É, vieram bem acima. Deixa eu só tirar isso daqui para não atrapalhar a gente. E vamos lá fazer o desenho dessa projeção. Se a gente tiver falando de cinco ondas de alta, de novo. Esse fundo é abaixo desse, então já começa a ter uma leve inclinação positiva, tá? É a formação da LTA linha de tendência de alta. E ele vem subindo aqui, faz um teste de resistência, topo duplo, e parecia até anteontem que ia cair de novo. Só que não, ele vira, rompe a resistência, tá? E faz o que a gente chama de pivô de alta. Isso aqui geralmente é o impulso da onda 3, onda 1. Esse primeiro ponto aqui, onda 2, uma correção muito forte. Normalmente não é tão grande a correção, mas só não pode perder esse fundo. E aqui o início da onda 3, o primeiro pivô de alta. A 3, geralmente, é a maior das ondas, tá? Uh, quando a gente fala de ações. Então a figura seria mais ou menos essa, a expectativa da tendência de alta. E o sinal de alta seria revertido com a perda dessa média aqui de 21. Temos uma folguinha. Então, traduzindo isso em parâmetros, em pontos, né? O é, que, que a gente pode esperar do Ibovespa? Vamos supor que o FED realmente não seja tão malvado. É um FED mais, mais leve. O que, que vai acontecer? O Ibov não vai perder esse topo, nem esse são as linhas de suportes. tá O 110 é um número que está na cabeça de todo mundo. Acima de 110, a gente passa a ter projeções em novas regiões. O próximo alvo aqui, 116 mil. É essa resistência de topo anterior. E depois tem essa briga aqui, ó. Entre 120 e 122. Existe uma ferramenta chamada Fibonacci, que eu adoro, sou fã. O que eu vejo de cravar os pontos é, de projeções das ondas né, é com essa ferramenta que a gente faz. Então eu vou traçar aqui do zero ao 100 desse movimento. E vou expandir para cá. Ele vai me dizer qual é a expectativa de alta. Através desse número de Fibonacci, que geralmente é 1618 ou 2618. Só botar aqui uma coisinha mais suave. Então, olha aqui, a projeção da primeira linha está em 117, um pouco acima daquele 116 que a gente viu de topo. Faz sentido ser esse o próximo alvo. Tá? E a expansão de Fibo levaria até perto de 126. Esse é o alvo do Fibonacci, confirmando. Essas ondas que a gente acabou de comentar. Tá? Então, onda 1, onda 2, onda 3, correção, fechando a onda aqui em cima. tá? Esse aqui é o principal alvo do Ibovespa para quem está pensando num ano tranquilo. Mas nosso ano não <laughs> vai ser tranquilo. Tá? Então, a gente vai precisar trabalhar como? A princípio é comprado, teoria de down, segue a tendência, está acima da média de 21. Maravilha, vamos surfando esse cenário. E vamos nos preocupar em zerar posições ou buscar proteções, comprando puts, vendendo BOVA 11 quando perdeu uma mínima anterior, né? se a gente perder essa, essa média de 21. Ela vai subindo ao longo do tempo, se a gente ficar até o final do ano posicionado, ela vai dar o sinal nosso de stop. Não tinha que fechar abaixo dessa média de 21, a gente sai fora. Tá? Então, meu alvo hoje é 115. Tá, nesse primeiro movimento, o Fed não atrapalhando, a gente deve buscar o 115 com esse rompimento, depois recuar um pouquinho, ganhar fôlego e partir para 126. Tá, esse seria o grande objetivo desse ano do Ibov num cenário positivo. Se o Fed azedar hoje já começar a cair lá fora né, destruir tudo, tiver guerra é, de Rússia, enfim, aí óbvio que o mercado vai afundar, não tem o que segure. Mas a análise técnica é: o que, que está apontando agora? Agora é momento de alta. Ele mostra a compra com o um stop abaixo desses 105 mil pontos. Tá? O 100 mil virou um suporte fortíssimo, só que ele já está tão longe tão longe que ele não vai servir de referência para o investidor. Não ah, só vou estopar se perder o assim. não. É, vai abrir mão de estopar num ponto mais técnico. Tá? Abaixo dos 105 seria o stop hoje é, das ações do Bovespa. Perfeito. Bom, chega, Giba. Aí. Falou? Assim, quando eu ouço, é, te atrapalha aí ou não? Que eu sei que você está ah, com outra transmissão. Não, está tranquilo. Não, tá tranquilo? Ah, ótimo. Giba, muito obrigada. Acho que foi uma aula aqui muito elogiada no chat. Pessoal, aproveita e deixa o like já para essa análise sensacional. O Giba aí mostrou um setup assim que ele está aí com várias transmissões ao vivo para conseguir participar com a gente. Então, vamos aí também enaltecer nosso convidado. Eu achei curioso aqui alguns pontos. Primeiro. O Tiago Santos colocou. Seria um voo de galinha? Pelo visto, não, né, Giba? A gente está numa tendência, já foi o que seria aí um, a primeira baixa que você falou, agora já é uma tendência de alta mais firme. É, eu não sei assim, é, voo de galinha ou não, porque a gente está com volume e é um movimento que já marcou fundo. É, o voo de galinha é aquela altinha pequenininha que logo depois cai tudo, né? É, é... Hum. Assim, não me parece também voo de galinha, ainda não. A consistência do movimento saindo 100 para romper 110, 10% de alta é uma galinha muito malhada, né? Leve, né? A galinha normalmente ela é gorda, ela voa pouco, né? O daquele cai e sobe 2, 3 dias, 2, 3% e afunda. Não me parece voo de galinha, não. Mas vamos esperar o FED, né? Vamos o Fed esperar. hoje vai ser o grande tom aí dessa, dessas projeções. Espero que não seja dramático o mercado. Que o fechamento seja ainda positivo. Se fechar negativo hoje, reverter a alta de 1,66, uh, vamos ter problemas aí pela frente. Isso aí não, isso não sai da minha cabeça, tá? É, preocupado. O ano vai ser difícil, não vai ser fácil. Imagina, que ah, vão comprar tudo e vai ser festa. Não, não acho que seja assim também. É, pontualmente, a tá falando dia a dia. Tem que ser. Desde, tem que... desde a virada do ano, assim. Abriu oportunidade para compra. Mas não é, é o momento de você... Assim, também teve no final do ano passado uma baixa forte, muitas pessoas desesperadas. Não era a hora de você vender a qualquer preço, muito menos de sair comprando qualquer coisa. Era a hora de você olhar, parar e ver as oportunidades, né, Giba? E aí, até aproveitando, vamos aproveitar que você está aqui enquanto a gente vai conversando um pouco do Fed. Pessoal, a gente vai abrir, posso abrir, Giba? Cinco, claro. per... cinco papéis aqui para o Giba olhar. Então a gente fez o comentário de Bovespa como um todo. Vai mandando aqui os papéis que vocês querem. O Giba vai analisar cinco papéis para a gente abrir o gráfico aqui na hora, então manda qual vocês querem que ele vai falar a tendência. Enquanto vocês vão mandando, eu vou vendo quais são os mais comentados. A gente vai comentando eu e ele aqui um pouquinho em relação ao ao Fed caso alguém não esteja muito ciente do que a gente está conversando quem está comigo no radar todo dia sabe eu acho que quem está com o Giba todo dia também sabe muito bem que é a decisão de política monetária do Banco Central Americano que se dá nessa reunião de dois dias então ela iniciou ontem hoje é o fim dessa reunião e por volta das quatro horas da tarde vai vir aí o comunicado né vai vir assim o qual foi a decisão do, da reunião e depois tem uma fala de uma coletiva de imprensa com o presidente do FED, que é o Powell. Então, assim, o que a gente espera? A gente já tem visto, e como o Giba muito bem reforçou, esse tendência de aumento de juros nos Estados Unidos. Então, a gente espera que tenha aí a redução do balanço dos Estados Unidos. E mais para frente, na próxima reunião, já um anúncio de aumento da taxa de juros, que o mercado já está precificando quatro aumentos de juros ao longo desse ano. É, pelo pelo Fed. Então, a ver como é que sai, né? O que a gente está vendo aí de uma maneira mais geral é que a decisão deve ser dura no combate à inflação, mas que o Powell, na fala dele, ele talvez amenize o tom da decisão nessa coletiva de imprensa que ele deve fazer. Então, são dois momentos aí importantes para gente, a gente acompanhar hoje à tarde. Primeiro, a decisão, depois, a fala do Powell que vai trazer aí o tom dessa decisão, assim, se vai ser mais ameno ou mais severo, e a ver como é que as bolsas vão reagir, porque hoje a gente pode dizer que está basicamente em compasso de espera né? Esse é o acontecimento da semana. E inclusive, no episódio do radar que a gente fez na virada do ano passado, no último episódio especial que a gente trouxe o Paulo e o Ferreira, o Paolo falou que é um gestor super renomado. Ele falou: é a variável mais importante do mercado de investimentos do mundo, é a é, decisão de política monetária, são os juros da maior economia do mundo, é a decisão do Fed. Então, a gente segue acompanhando. Agora, meu Deus, Diba, chuva de papel aqui. Eu vou selecionar os mais comentados. Vamos começar por Magalu? Que todo mundo pede Magalu. Foi o primeiro aqui que mandaram e repetiu algumas vezes. Vamos lá. Magazine Luiza. Muito bem. Tem uma marcaçãozinha de fundo interessante. A quem segue na Arena, ontem a gente fez... É... Compras de call puts de Petro, Vale e Magalu no dinheiro. A Magalu é a única que está dando certo, bonitona, viu? Uh, essa, essa altinha aqui da Magalu. É, aqui eu tenho que tomar o que tá destruir esse gráfico. Ó. O papel despenca, né? Ele veio numa queda fortíssima aí nos últimos meses. Marca um fundo aqui na região de 5,50 e rompe a média azul. Né, já rompeu uma vez, falhou, rompeu de novo, quase que falhou ontem, mas voltou a subir fechou em alta. E hoje abre com um gap. A gente costuma dizer que esses gaps lá embaixo são chamados de gaps de fuga. O que, que é isso? É o gap de fuga para uma nova alta, né? Então ele deve caminhar para romper esse topo, assim como o Bob já fez o rompimento do miolinho ali, né? O pivô de alta. Ela deve estar tá rompendo esse topo aqui, que é o 7,41. A gente pode ver aqui em cima os valores, tá? Então, rompendo 7,41, ela abre caminho para um rali até esse último fundo. Na casa de e 10,70. Então, espaço para andar, tem. Vale a pena investir? Eu acho que sim. É, arriscar uma parte do seu capital, né? não vai botar todas as fichas no mesmo papel. Isso é ninguém faz, não deve fazer. Mas eu gosto desse qualzinho aqui de, de Magalu para uma compra e botaria o stop perdendo 6,20 mesmo. Nem esperaria cair demais, não, tá? E como ele ameaçou ontem fazer mínimo e subiu, ele marca aqui um belo suporte curtinho. Perdeu 6,20, a gente topa. Não perdendo 6,20, deixa lá tentar buscar esses 10, e50 10 aqui, que tem chance, viu? É bem interessante. Boa. Boa. Vamos ver se tem ganha um fôlego para retomar esse setor que, que sofreu bastante no final do ano passado, né? A gente já tem falado muito das variáveis de varejo. E eu e o Giba, a gente costumava fazer a nossa dobradinha, né, Giba? A gente fez no evento da Arena no passado, depois eu vou pedir para você deixar o canal da Arena, caso alguém aqui ainda não conheça também. Mas a gente faz umas dobradinhas aí interessantes. É, outro também que apareceu bastante, vale, Giba. Vale três. Vale 3. A Vale está bem interessante pelo seguinte, é, eu tenho uma projeção para 100 pratas, né? 100 reais é meu alvo da Vale, ela fez essa figura aqui de correção, eu cheguei até a tirar da minha carteira a tua Pix, ela vinha desde a virada do ano, como ela caiu três dias e bateu a média de 21, e agora aponta para cima, ela volta a sinalizar força. E aqui dá para a gente ter uma estratégia operacional com um time bem justinho, stop perdendo esse fundo, que foi mínima junto com a média de 21, e é a nova base do canal de alta. Tá? E para cima ela vai projetando alta. Se a gente jogar aquela ferramenta de Fibonacci, ela passa até dos 100. Vamos jogar aqui. Ó. Cadê o Fibonacci aqui? Aqui no garfinho. Pronto. Eu vou traçar aqui do topo para a mínima desse movimento. E eu já tenho uma projeção aqui: 97, primeiro alvo. E o segundo alvo, 109. Eu acho que o número redondo faz muito bem para a saúde de todo mundo. Então eu Sim. penso é que ela possa realmente chegar no, nos R$ 100, reais, tá? Eu acho que é o grande alvo aí para quem está com vale. É, tem riscos, claro que bolsa tudo tem risco, renda variável. Se fosse sem risco era renda fixa e não ia pagar tanto prêmio, né? Tem risco de ter chuvas e estourar uma represa, é, já aconteceu no passado. Então por isso que é importante ter o um stop. É, e o stop é exatamente essa perda de, de mínimas anteriores aqui, um fundo bem definido. Eu faria o stop da Vale perdendo R$ é, 80,00. Tá? Abaixo de R$ eu sairia da posição comprada de vale e surfaria uma alta aqui em direção aos 100. Tá? A gente vê aqui nitidamente que existe um canal de alta, uma tendência de alta, né? média móvel inclinada positivamente e estrutura de topos e fundos ascendentes. Então, gosto muito da vale. E, Giba, surgiu uma dúvida aqui teórica, mas interessante. Por que é, porque o tal gap de fuga é interessante? Parece mais volátil. Não é que seja mais volátil. Existem três tipos de gap. Né? O de fuga, que é esse início de movimento, de papéis estão largados lá embaixo. Existe, e esses gaps de fuga geralmente não são fechados. tá? Ah, quem conhece um pouco de análise técnica já deve ter escutado. Ah, todo gap fecha. Não é verdade. Os de fuga geralmente não são fechados. Então a gente pode estar com um gap de fuga, sim, eh, iniciando ali eh, na Magalu. Né? Por que não? Não foi a Magalu que a gente viu nesse né, gap, né? Foi? foi, foi, né? E os outros gaps, sim, a maioria deles são fechados. São os gaps do meio de caminho, midway gaps, que são essas estruturas. A Vale, por exemplo, tem vários gaps de meio de caminho. Normalmente são fechados, tá vendo? Pode ver que ela reflete minério que é na China de madrugada, ela já abre para cima e para baixo várias vezes e os gaps que não são fechados geralmente são esses aqui ó os pequenininhos embaixo ó. aqui teve um de fuga da Vale não fechou os outros foram fechados ó. aqui teve um fechou e todos foram fechados é só uma característica realmente da análise técnica o princípio de gap e o terceiro tipo de gap é o gap em topo é o gap de exaustão que também teve aqui na Vale ó. um gap desse de alto em topo depois de um forte rally normalmente quando esse gap é fechado e cai um pouquinho, ele sugere quedas. Foi o que aconteceu na Vale, e por isso que eu tirei ela da minha carteira Topix. Ele faz o hiato aqui, tá vendo? Tem um espaço sem negociação para cima em topo. A partir do momento que ele fechou aqui para baixo do gap, ele dá encerramento de posições. Aí ele bateu aqui e voltou. Voltou a chamar a compra para cá. Então a gente está com essa figura agora da Vale. Perfeito, Diba. Bom, a gente está vendo aí também, estamos acompanhando essa alta do minério recentemente, que tem impulsionado o. As ações ligadas né, à e às siderúrgicas, que estão inclusive favorecendo o nosso Ibovespa para essa alta que a gente falou, né? Commodities e bancos estão aí dando esse fôlego, exatamente que a gente tem acompanhado para que o Ibovespa retomasse os 110 mil pontos. Então, bom saber também que essa perspectiva positiva de vale, dado até o peso que as ações de commodity têm no nosso índice, reforçam aí essa perspectiva que a gente trouxe no começo do programa de Ibovespa em alta, né? Nossa a bolsa é mais ou menos 40% de commodities, né? Exato. E aí, Giba, uma que, meu Deus, eu fiquei chocado quanto apareceu aqui: Cash 3. A gente, inclusive, é, é, fez um é. programa ontem. Você fala sobre Cash 3? Falo, claro. É, Cash 3, não sei se você falou bem ou não. Eu tô achando lindo o gráfico para uma compra de Cash 3. A gente comentou agora há pouco na Arena também. É um papel de alta volatilidade aquele tipo de papel assim. Olha, tem uma carteira com 10 papéis. Eu vou arriscar 10% do meu capital ou 5% no Cash 3, porque haja volatilidade, viu? A ah, famosa pimentinha, né, Giba? Que você fala muito. Dona, Pimentona, exatamente. O papel <laughs> vem numa despencada gigante e ela está superando hoje a linha azul. Olha, a média de 21, favorecendo altas. Será um gap de fuga em Cash 3? Olha aqui, ó. A gente está falando dele agora. Olha aqui. Deixa eu tentar dar um zoom maior aqui. Esse gráfico que às vezes. Olha só. O hiato que está formando hoje, né? a expectativa é que não feche esse ato mais. Ou seja, quem fizer a compra é, tem que botar o stop um pouquinho abaixo do gap, 2,74, 2,73. Já pode topar, que já seria a anulação desse gap de fuga. E para cima, o papel que eu é tanto, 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 que ele tem tanto espaço para um repique que, enfim, dá para você pensar numa recuperação de 30, 50, 100%. de de valor, né, do papel. Eu não vou nem traçar o Fibonacci aqui porque ele sai da tela, né? O que eu vejo aqui é um encerramento do ciclo de ondas, né? Ele bate aqui ainda esse fundinho duplo já começa agora a reverter devagarzinho, né? Então, o início seria pensar num primeiro momento cash na faixa de 4.420, me parece um, um trade bem razoável, ele tá 2.70, já daria o que uns um 70% de alta, né, do papel. E o stop aqui, pequenininho, um né? pouquinho abaixo desse gap. Então você vai correr um risco pequeno para uma expectativa de ganho grande. E aí justifica a entrada pela análise técnica nas pimentas. Né? A pimenta ela tem esse potencial: perder esse pouquinho ou ganhar esse montão. É, eu gosto também muito dessa Cash 3. Tá? Hoje ela está linda. Se fechar assim, o Fed não atrapalhar, é... qual aí para swing trade sim. Swing trade de operações de dois dias a duas semanas, pelo menos. Sensacional! Ontem a gente trouxe um pouco comentando de um vazamento de dados que teve. No, né, de uma adquirida de cash. Então, daí dessa viés mais fundamentalista aí de longo prazo, a gente analisando da, da questão de segurança da informação, que é um ponto muito importante quando a gente entra nesses bancos digitais, né? Que de, uhum. de fato é uma, uma questão aí que a gente tem que ficar atento na case dos papéis. Mas gostei de saber que faz sentido aí para o swing trade, porque de fato esse papel fez alguns sofrerem. O Emanuel falando aqui: meu cara ser um dói com a cash 3. Teve gente que sofreu com esse papel. então Agora, é. vamos saber da não perspectiva. podcast, não, né? Uhum. Tivemos aí um rol um de pelo menos umas 10 ações que machucaram muito os investidores, né? Nos últimos 3, 4 meses, né? Nossa, não vou Acho nem falar bom. nisso. Vamos então, lá para frente. frente. Giba, como é que a gente está de horário? É, bom, vamos seguindo aqui. Ó. Na Arena, a Martinha vai entrar. Eu vou me despedir da turma da Arena. Quem quiser continuar assistindo a gente uh, aqui no, no YouTube da Infomani, o uhum. programa radar, pode vir para cá. Então, vamos mais dois para a gente fechar nosso vamos cinco? Vamos mais dois aqui, vamos lá. Então, ó, uma outra que também apareceu muito. Estou tentando pegar uma de cada setor, gente, para a gente ver perspectivas bem diferentes. Legal. Vamos olhar. Veg. É, Veg. Veg, Giba. Veg. Veg fez, fez a gente sofrer um pouquinho também esse ano, viu? Sim. Desde novembro para cá. A VEG, já vou botar aí, caiu 32% aproximadamente. VEG3%. Vamos ver se ela consegue hoje fechar superando não só a linha azul, como esse último topo. Na casa de e 31,30%. Se ela conseguir superar esse e 31,30 aqui, ela forma um pivô de alta, mirando 34,90. 34, Tem que fechar esse gapzinho ainda que ela deixou. Ou expandir um pouquinho mais, 37, 41. Só que por enquanto ela ainda não fechou acima da média. Então temos essa preocupação aqui no curto prazo. Pode virar. A gente viu até agora a Magalu, estava muito interessante, já apontando para cima, cash 3. Qual foi o que a gente viu também? Memória falhou aqui. A gente viu Vale. Vale também estava interessante, só que a VEG não tá A VEG tem que esperar esse fechamento aqui. É, pelo menos acima da média de 21. Ela está brigando ali. Por enquanto é resistência, pela teoria de down, segue o trade de baixa ainda. Não, não virou. Tem que esperar a confirmação por fechamento para poder entrar numa compra num papel desse que vinha em tendência de queda. Tem que esperar a confirmação. Tá, então Perfeito. o VEG ainda. Fica surgindo. Assim. <laughs> e para fechar, vamos pegar um banco, Giba. eu vou deixar aqui um setor financeiro. Você falar qual que você tá olhando aí mais no seu radar. Seja Banco do Brasil, B3, o que, que tá mais no seu radar aí? Pois é, curto prazo, BPAM, porque eu já entrei em Banco do Brasil, Bradesco, eu estou comprado em carteira. Cheguei a fazer uma venda e tomei o stop ontem, que ela tá muito forte. É, Itaú também está forte. Os bancos tradicionais estão muito. Bem, né? No curto prazo, Sim. são os que tem mais peso na carteira. Agora tentando fugir um pouquinho para banco múltiplo. Ontem é, eu botei no meu radar de compras para o Banco Pan, tá? é, tentando pegar essa correlação e possível marcação de fundo. É, e acho que pode fazer o gap de fuga também hoje, viu? Se o Fed não atrapalhar, Banco Pan pode estar sendo uma ótima entrada hoje, olha. Ele está aqui abrindo com gap de alta lá embaixo, tá vendo? Papel largado. A título de repique poderia buscar a casa do 13,50, né? essa regiãozinha aqui de topos anteriores, ou mesmo buscar a média de 200, perto dos 16 reais. Isso seria alguma coisa mais ou menos aqui, ó, de correção para ela. Tá? Então, é, é uma oportunidade com retorno esperado aqui, tá? e o stop seria aqui. Esse é um papel diferente, não estava no radar aqui fazendo uma trocadilha com o nosso programa. Esse tá. é um, um papel bem diferente, ninguém tinha mandado, o pessoal falando muito de banco Inter, né? Os que são mais comentados, mas legal trazer esse que está fora do radar, Giba. Boa. Maravilha. De banco Inter, você tem uma visão? Última, aí para encerrar a nossa, a nossa parte de papéis. Bid BID11. Bid 11. Bid 11. A da Marta que ela jantou na arena, claro. Ele tá dando um eco aqui. Pessoal fazendo piada também com o que a gente tá aguardando à tarde. O Valdemir falando: Espere que o Fed não, fe... não, fede não hoje. O Fed hoje. É era um clássico que tinha nas mesas de operações <laughs> quando saía é, o, o, o Fed nosso, né? O, o cupom é a manutenção jurisdicional não, que não, aí teve um caso clássico que um cara gritou, manteu né o manteu ficou e virou e virou falam não que era, era um estagiário, estagiário né estagiário nada era o chefe da mesa de câmbio que eu trabalhava que gritava estava isso ah, é? junto com os outros caras não era que estagiário não Só era ah, uma grande ah, que tinha que gritar na hora né era mais rápido que ele manteve o manteu era abreviado mas foi muito engraçado. Ficou, manteu. Um de rico quando né, isso aconteceu. Eu estava lá, isso em é 1989, 90, aconteceu. Coisa Se virou tira. jargão, né? É, desculpa, eu fiquei aqui para fazer a banqueta e não fiz, né? Eu, eu falei, que se fechar, eu invado horário. 11, 4 ou é. 3, escolhe. 11. Ih, olha. É o que mais estão pedindo aqui? Olha, parecidíssimo com a Bepan, né? Pode ser um gapzinho de fundo também desse de fuga. Tá em cima da média. É, fechamento hoje acima dos 25 seria lindo para ele. Hein? Aí a projeção iria aqui. Projeção seria Tem uma zona de resistência forte aqui nos 27,10. mas a gente já tem que pensar em voos mais altos. 31,5... e meio a R$ reais De 31,5 a 40 seria os alvos. Então aí acho que o pessoal vai ficar feliz, porque tem bastante gente aqui de olho nesse papel, hein? É. Agora o, o outro lado ruim, né? Tem que topar se perder 20, esse último fundo aqui já, 21, 22,50, 22, vai, para deixar aí a volatilidade, uma margenzinha. Perder 22,50 assume prejuízo de novo, gente. Não dá para comprar e deixar cair sem estopar. A análise técnica não permite deixar cair. Né? Você tem que ter stop. Se cair um monte de compra de novo depois, você compra outra vez, ou para baixo ou para cima. Não tem muito como fugir disso. Mas o importante é que você tenha, toda a operação, um alvo, no mínimo três vezes maior que o stop que você está colocando. Você tem essa regra, você vai se dar bem. E pode chegar a uma relação de 9 ou 10 para um, viu? Isso aí é é muito bom, Se você o ah, boto 5 para 1 de retorno risco, cara, certamente a longo prazo você vai se dar bem então, dificilmente você vai ser um perdedor com essa lógica de retorno risco maior a Giba aproveitou e aqui deu uma aula também de vários é, pontos teóricos, né? E como é que a gente coloca a análise técnica em prática, trazendo aqui não só visão de gráfico, mas como a gente faz então essa gestão de stop loss, expectativa de, de ganho. Acho que tem uma visão, uma visão super rica, Giba detonou aqui nos papéis muito obrigada pelo nosso convite eu vou pedir para você deixar você foi muito elogiado tem um zilhão de fãs aqui na nossa na nossa chat mas para quem gente. não te conheça para quem te conheceu hoje te conheceu por aqui Quais são os seus canais onde te encontram as suas análises os seus relatórios onde tem todo esse conteúdo Tá. eu tenho um site que eu resumo tudo eu trabalho para XP Tá, meus relatórios ficam no site da XP, mas eu criei um site meu antigo que chama gbexossegado.com. O nome é grande, uhum. mas no gbexossegado.com tem link para os relatórios da XP, tem link para abertura de conta, uh, tem aulas, tem vídeos, tudo aberto, tá? tudo gratuito. Enfim, você vai encontrar o meu indicador Gbeck Sossegado que existe nas plataformas Trade e Profit Chart, que eu uso bastante também, tanto para day trade como para achar pontos de swing trade. As carteiras que eu piloto na XP, a carteira mensal, a carteira Top Pix, carteira Dueto, a carteira Valor. Né? Então, vocês uh, vão achar tudo lá nesse resumo. Entra no tem meu link para Telegram, para Instagram. Então, é está tudo concentrado lá. Então, é, é o caminho. Vai no você vai achar tudo meu lá. Isso. Muitos elogios, como eu falei. Giba é massa, Giba é show de bola, Giba é fera, simplesmente é melhor. Giba, foi um prazer ter você Acabado. aqui. Foi um prazer. Adoro quando a gente faz as nossas dobradinhas. Vamos ver se a gente faz mais. Foi o primeiro convite de muitos para você vir aqui no Radar com a gente. E aí a gente segue se acompanhando. Vamos seguir vendo, então, se todas essas perspectivas positivas seguem essa tendência depois do Fed, que ai, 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 estaremos atentos à tarde, né? É isso aí. O pessoal Valeu, falando que te acompanha no Instagram também. Que é que o Giba é muito carismático, Boa. né, gente? Além, além de um analista muito, é, enfim, referência no que ele faz, é uma pessoa muito carismática. É uma delícia também conversar com o Giba. Valeu, P, Obrigado. Eu que agradeço, Giba. É um prazer em dobro estar aqui com você. você não tá é isso. Aí. <laughs> e a gente segue se vendo. Tchau, tchau, viu, Giba? Pessoal, muito feliz, legal que vocês gostaram. Me contem se vocês gostam. É, tem como colocar o link aqui. Donádia, você consegue pegar o link do site do Giba, o Gbex Sossegado, e colar aqui no chat? Se conseguirmos show, eu acho que a gente consiga, consegue sim. É, é, enquanto isso, hoje o Fabão não tá, gente. Hoje é a Donádio que tá aqui com a gente. Mas... É, foi super bacana, enquanto isso, vão me contando se vocês gostaram dessa visão de análise técnica, porque a gente pode trazer mais analistas técnicos com viés de commodity, enfim, tem uma série deles, amiga de vários, que são muito competentes, muito capazes, muito técnicos, super certificados, referências no mercado, a gente pode trazer mais aqui. Mas até um ponto que eu queria destacar, desculpa eu estar olhando para o lado aqui, está com uma tela aqui, tá com. Meu setup está, uma tela de cada lado, mas é, referente a essa expectativa de alta que a gente comentou do Ibovespa, o Giba trouxe todo o viés técnico, mas saiu uma notícia que eu acho que é bastante relevante, que é que a Dínamo. Abriu aí, reabriu um dos fundos mais tradicionais dela para captação. Então vamos lá, né? Primeiro, quem é a Dinamo? Eu não sei se todos vocês conhecem, mas a Dinamo é uma das gestoras de ações mais relevantes aqui do Brasil. Ela tem só nesse fundo que ela reabriu 17 bilhões de reais no cugar e em fundos exclusivos que seguem nessa mesma estratégia. Ou seja, é uma, é uma gestora referência, ela escreve cartas a cada três meses que eu adoro. Eu acho que é um dos materiais de mercado que eu mais gosto de ler. quando alguém me pergunta o que, que eu leio para saber de mercado, eu sugiro as cartas da Dinamo, porque ela escreve de um jeito que parece história. A minha favorita é a 101, que é quando ela fala da dinâmica de aumento de juros. Isso foi é, faz tempo, já foi pré-pandemia, foi tipo 2019, se eu não me engano, foi final de 19. Eu lembro exatamente onde eu estava quando eu estava lendo essa carta. Eu trabalhava no banco, eu estava indo visitar alguns dos clientes, eu estava no avião. Lendo essa carta e a gente chegou e falou muito disso na reunião. Eu atendia empresas nessa época, mas enfim. Então eles têm esses materiais, eles têm uma visão de mercado muito rica, uma gestora referência no que ela faz e dela tinha esse colgar que é um dos fundos mais, é, enfim, mais famosos dela em que ela reabriu agora para levantar um bilhão de captação. E aí isso acaba que é uma sinalização de que ela está vendo espaço mesmo para potencializar os investimentos dela aqui no Brasil. Então, achei um ponto interessante também de mais uma gestora, de mais uma gestora que é referência de mercado com uma perspectiva positiva sinalizando isso da forma mais clara que tem, que é reabrindo o fundo, porque essa é a segunda vez nos últimos 10 anos que a Dinamo reabre o seu principal fundo, que é o Cugar que ela está abrindo agora. E é um. Para quem está interessado em investir, né, é um, é um investimento, enfim, quase. É um fundo que tem um nome muito grande no mercado, então o investimento mínimo é bastante. O investimento mínimo é bastante relevante. São 300 mil reais para novos cotistas e 30 mil reais para cotistas atuais, ou seja, precisa de bala para entrar nesse fundo, mas. Eu quis trazer mais aqui pela sinalização, porque isso acontece no momento que a gente viu essa correção do mercado, é, que começou no final do ano passado e agora a gente já tem uma perspectiva mais positiva. É... Enfim, pessoal, é isso. Queria compartilhar com vocês. Agora já falamos bastante. Vamos rapidinho para o nosso bolso agora, Donadio. Pedir para o Doni colocar aqui na tela como é que está o Ibovespa agora. Mas já antecipamos essa tendência de alta. Então, rompemos o 110, hoje subimos mais 2% no 112,3 mil pontos. Como eu falei, um dia aí em que o mercado está de olho na decisão do FED, isso vem aí... É, a cravar qual que vai ser a tendência dos mercados investidores do mundo inteiro aguardando a gente já foi, abordou bastante isso na nossa primeira parte do programa com o Giba então eu não vou repetir tudo aqui mas estaremos atentos fora isso uma segunda questão é bastante importante que está impulsionando inclusive a nossa bolsa é o petróleo que já se aproxima dos 89 dólares o barril a gente fez um programa na semana passada falando do ponto mais alto dos últimos sete anos agora já é, escalando esse valor. Inclusive, quem quiser assistir esse episódio, a gente trouxe o analista da Encor, o João, que fez uma análise ótima sobre o petróleo, uma visão macro, longo prazo, super rica. É, mas o que a gente está vendo agora pontualmente para mais esse movimento de alta é a estimativa da já que mostra que os estoques de petróleo nos Estados Unidos estão baixos, então isso fez com que a commodity ganhasse força somado aí as questões de tensão com a Ucrânia que a gente já abordou também aqui no nosso programa que coloca aí dúvidas em relação ao abastecimento energético da região e também contribui para uma alta dos preços e com isso ações ligadas a commodities aqui falando de petróleo mais especificamente o setor das petroleiras, então Petrobras, PetroRio, mas também é, minério de ferro numa tendência positiva, a gente está vendo mineradoras siderúrgicas subindo, essa classe de ativos ligadas a commodities sobe perto de 3 pontos percentuais e como o Giba muito bem reforçou, elas pesam 40% é, do nosso, quase 40% do nosso índice, então trouxe essa força, segue impulsionando aí para que a gente siga nesse caminho dos 112 mil pontos a mais. 12, é, como é que é? é? É o infinito e além, a frase do, do toy story, que não é o infinito e além, mas que a gente segue então nessa tendência. O Giba colocou 117 aí. Vários pontos interessantes para a gente ver buscando aí mais próximo dos acima dos 120 para esse final de ano. Enquanto isso, hoje agora dólar de, na, na lateral, sem um movimento muito expressivo, nos 5 reais e 43 centavos, mas vimos o dólar dar mais um alívio nos últimos dias, e nesse movimento de apetite a risco. Bolsas e commodities em alta, a gente está vendo o Bitcoin também recuperar levemente, subindo na casa de três pontos percentuais nos 206.961 reais. É um ponto importante que eu quero destacar hoje que já foi divulgado aqui na nossa agenda de indicadores no Brasil, foi o IPCA 15, ou seja, o dado de inflação de janeiro que veio aí mostrando uma alta de 0,58% esse número veio acima das expectativas, então era esperado que viesse no 0,45 de alta frente a dezembro, vier, veio no 0,58%, é, mas de alguma forma mostra uma desaceleração frente a dezembro, quando esse número tinha ficado na casa do 0,78%. E, em linhas gerais, o que a gente tem acompanhado é que essa alta recente do preço das commodities também deve continuar gerando uma pressão aí inflacionária, pelo menos nesse curto prazo, para que a gente retrata a inflação acima do esperado. Mas de qualquer forma, é, um, não foi o suficiente para que a nossa bolsa Perder força, inclusive setores mais atrelados à inflação, por exemplo, o varejo, que poderia ter uma reação negativa, shoppings, todos também seguem aí no movimento de alta, em que hoje a maior parte dos nossos papéis estão no positivo. E agora, bora para o nosso giro internacional, esse sim é o nosso, o nosso quadro aí de ver o que está acontecendo, quais são as fofocas sérias do mundo lá fora. Primeiro que o Brasil recebeu um convite, um convite muito especial, que é para participar aí da OCDE, então a Organização para a Cooperação e Desenvolvimento Econômico, aprovou ontem um convite formal para que o Brasil e outros cinco países iniciem as discussões para aderir à entidade. Lembrando aí que a OCDE reúne nas, as nações mais desenvolvidas do mundo. E junto com o Brasil. Argentina, Bulgária, Croácia, Peru e Romênia também receberam esses convites oficiais. Mas, agora, segundo o secretário de Assuntos Internacionais do Ministério da Economia, cabe agora ao Brasil enviar uma carta à OCDE confirmando o interesse nessas negociações. E vale também a gente ter no radar que esse processo pode ser longo. Não trouxe aqui um convite falando que amanhã o Brasil vai ser parte da CDE, ainda não, porque pode ser que ainda dure de dois a cinco anos o processo de negociações. E numa nota divulgada pela CDE, eles estão dizendo que esse processo vai incluir uma avaliação rigorosa e aprofundada do alinhamento do país candidato com as normas políticas. E práticas difundidas pela entidade. Então, aqui eu vou ler a parte do comunicado para vocês. Antes de qualquer convite para ingressar na organização como membros, serão necessárias mudanças de legislação, na política e nas práticas adotadas por países candidatos, para alinhá-los com os padrões de melhores práticas pela OCDE, servindo como um processo catalisador de reforma. Então isso pode aí acelerar algumas reformas dentro do Brasil que podem ser muito interessantes para melhorar, desde o nosso nosso ambiente. A gente fala muito aqui quando a gente olha o fiscal, quando a gente olha é, a questão do de regras e, e termos políticos, práticos da nossa economia, medidas até de impostos. Todo esse ambiente é muito importante para a gente analisar né, aqui no nosso ponto de vista de Bolsa, as empresas, qual que é o ambiente que as empresas têm para performarem, para continuarem crescendo, um ambiente saudável, uma, uma, um país com uma estrutura, desde o ponto político e legislativo, sólido, é muito importante para o desenvolvimento do mercado de capitais, das ações, das economias, e aí, consequentemente, a valorização da nossa Bolsa. Mas trazendo mais detalhes sobre a CDE, ela tem sede em Paris, Reúne 38 países e a maioria, economia dizem, a maioria deles são economias desenvolvidas. Ela também é curiosamente chamada, entre aí no nosso, no nosso ramo de fofoca, apelidada carinhosamente de Clube dos Ricos, apesar de incluir também países emergentes como Colômbia e Costa Rica. A organização ela é, um fórum que, é um fórum que discute e promove políticas públicas em várias áreas e realiza ainda uma série de estudos internacionais. E ser membro efetivo da OCDE é visto como um selo de qualidade que impulsiona a economia de vários países. E aí, trazendo o histórico desse convite, né, no início de 2020, os Estados Unidos já tinham formalizado o apoio ao Brasil na candidatura da OCDE, quando o governo brasileiro anunciou a criação de uma secretaria para agilizar os procedimentos necessários. Em relação a isso, é, mas ainda para ser aceito é, como OCDE, o, o Brasil vai precisar. Se comprometer a aderir a uma série de boas práticas, entre elas a simplificação do sistema de cobrança de imposto como uma reforma tributária. Então, do ponto que eu falei, isso pode acelerar de alguma forma aí, algumas reformas importantes para a gente melhorar o nosso ambiente é, fiscal, político, público no Brasil. E aqui trazendo uma nota, é, o, é, que foi divulgada pelos aqui pelo. Pelos pelos, esqueci a palavra, desculpa, pelo secretário brasileiro, o convite lança um desafio de seguir com a agenda de reformas estruturais, em especial na reforma tributária. Sobre, so, somente essa reforma nos habilitarão a ser membros plenos da OCDE. E aí, em relação a isso, o secretário ainda afirma que entrar na OCDE é como receber um grau de investimento em matéria regulatória. E aí, não sei se vocês lembram quando o Brasil perdeu o grau de investimento. Mas eu já falo disso, mas é receber um grau de investimento do ponto de vista de regulatório, é uma chancela internacional para atrair recursos. Então os investidores passam a olhar o Brasil de outra forma. Então, muito importante essa notícia do ponto de vista aqui, é, tanto do nosso arcabouço brasileiro, tributário, fiscal, como também numa perspectiva de ter uma visibilidade melhor do nosso país. E essa questão de selo de grau de investimento eu nunca vou esquecer quando a gente cresce, quando a gente perdeu o grau de investimento é, das agências de rating era 2015 ou 2016 acho que era 2016 eu era estagiária em um banco de investimentos americano e eu lembro que todo mundo assim a gente era, era novinha estava começando o mercado e aí a gente ficou nossa e agora aí chegaram as pessoas mais velhas mais cabelo branco pera aí não vai entrar em pânico, não. O Brasil, durante muitos anos, não foi grau de investimento e a gente tocava o mercado aqui. Mas o grande ponto que pega é que muitos fundos têm restrição e só podem investir em é, países que tenham um grau de investimento. Então, quando a gente perde o grau de investimento do ponto das agências de rating, a gente vive uma saída de recursos. Então, era muito nessa questão. E ainda foi engraçado porque nesse dia a gente ficava, não tem janela, né? Banco nunca tem janela, e a gente ficava em. Aquários com portas de vidro e deu uma pane de segurança no banco, que todas as portas de vidro travavam. Então a gente não conseguia sair. As portas de vidro, elas eram eletrônicas, né? Você tinha que abrir com um crachá. E ninguém conseguia sair, a gente falou: "Meu Deus, que dia tenso". Mas enfim, só compartilhando um dia que eu nunca esqueci da minha trajetória profissional. Mas agora, continuando, e aí é uma notícia curiosa para a gente agora relaxar, depois desse, eu falei, a gente está num dia tenso, temos aí decisão do FED, convite para o CDE, expectativas a milhão, e aí é uma notícia para a gente relaxar, que eu vou contar para vocês que um menino de dois anos comprou mais de 10 mil reais em móveis no celular da mãe nos Estados Unidos. Basicamente, o garotinho estava brincando com o celular da mãe, quando apertou sem querer o botão que confirmava a compra de quase dois mil dólares, que hoje nada mais, nada menos do que 10.800 reais em móveis. E os pais só foram perceber isso quando começaram a chegar as caixas de móveis na casa deles em New Jersey. Essa notícia não moveu as ações de Walmart, porque eram compras que foram feitas no Walmart, mas eu achei curiosa e quis compartilhar. Agora vamos finalmente para o nosso radar corporativo comentar o que está acontecendo com as principais ações da nossa bolsa. Pessoal, enquanto eu estou abrindo aqui que eu quero ver as maiores altas e baixas se mudaram, deixem o like de vocês. Tivemos uma live super completa com visão do Giba, um convidado novo. Para enaltecer nosso convidado, deixem o like, se inscrevam no canal se você está chegando por aqui hoje e ainda não é inscrito. E principalmente, fica comigo até o final do programa e, de preferência, todos os próximos dias, são todos muito bem-vindos para almoçarem aqui com a gente, com a equipe do Radar. Que é isso, né? Eu mostro aqui ao vivo com vocês. Mas agora, chegando, vamos falar das altas da bolsa. Pets maior alta do Ibovespa hoje? É uma ação que vocês me perguntam bastante. É um case que vocês sabem que eu gosto. Eu tenho duas gatinhas, tenho duas filhinhas. É... E sou fã dessa empresa consumidora. Mas, basicamente, o que fez com que a Pets é, disparasse não foi a minha compra. <laughs> foi a aquisição que ela fez. Então, ela comprou agora 100% da holding, Petix, que essa empresa ela é dona de uma marca de tapetes higiênicos que chama Supercão, e ela foi avaliada em 70 milhões de reais, basicamente trazendo mais uma visão sobre quem é essa empresa, ela foi fundada em 2007 e ela se tornou líder na venda da categoria de tapetes higiênicos, porque ela tem uma tecnologia exclusiva, ela também é pet eco-friendly, então essa questão que a gente vê de mercado sustentável a preocupação com o meio ambiente e com do consumidor, a preocupação do consumidor em, em comprar produtos sustentáveis, é, empresas que tenham essa preocupação, isso é uma chancela também que favorece é, para, uma, para que as empresas ganhem em escala um parâmetro muito importante daqui para frente, a gente olhar essas empresas tão alinhadas com essa questão de sustentabilidade. E basicamente a Petix, ela está, e ela tornou líder aí principalmente por meio da marca Supercão, que é referência na alta performance de absorção, como a proposta de valor que agrega aí para o seu consumidor e um posicionamento premium. Então, um produto aí focado na alta renda. Isso, essa aquisição foi muito bem vista, fez com que é, a ação disparasse é, e aqui é o que a gente está falando, né? Ela está muito alinhada com o que a empresa prometeu no IPO. Lembrando todo dia a gente falou isso no, ontem quando a gente abordou o case de Cash. A empresa faz o IPO, pega dinheiro e promete crescimento. E aí, o mercado espera esse crescimento de forma orgânica e inorgânica. Inorgânica através de aquisições. Então fazer aquisições das empresas que quando as empresas que fizeram IPO fazem aquisições, elas meio que cumprem o que elas prometeram no IPO. Isso é muito bem visto. Óbvio, não é sair comprando qualquer coisa, como para nós também investidores, não é sair comprando qualquer coisa. É para ir no... Mas fazer boas aquisições agrega, sim, valor e traz esse potencial de, de destravamento, né? É, de valor e valorização da ação. E aí foi vista assim como uma aquisição interessante, como uma aquisição estratégica, e um ponto que vale é como é que foi feito o pagamento dessa operação, né? Porque ela vai ser feita metade com ações da Pets e o resto com dinheiro, com uma parte para 10 anos, e com os controladores da PETX mantidos na operação. Esse também é um ponto importante, porque às vezes se tem uma aquisição que você tira a antiga gestão, isso traz um assim traz mais um desafio que a empresa aqui comprou, né? No caso a Pets, aprender a gerir uma empresa nova. Mas quando ela mantém os controladores, é, isso torna mais fácil que essa aquisição siga bem sucedida, porque a empresa já funcionava e vai seguir funcionando com quem conhece ela. Inclusive eles colocaram, né? A Pets colocou a turma da Dog, que foi uma outra aquisição que eles fizeram agora na direção do marketing da companhia. É, também aí, muito nessa linha de usar as forças das adquiridas dela, que não é comprar alguém e tentar minar o poder que ela tem, mas sim potencializar isso dentro de uma estrutura de um ecossistema mais robusto. Perguntando se o Pingo é consumidor da Pets, sim, eu sempre posto no Instagram, Pingo é meu sobrinho, meu cachorro sobrinho, sempre posto aí, é consumidor da Pets, eu tô louca que vocês conheçam também as gatinhas, elas não estão aqui, mas eu em breve vou apresentá-las. Agora, falando da maior alta da bolsa, então, Pets, maior alta do Ibovespa, é, Inepar, maior alta da bolsa, subindo agora na casa, ó, Pets estava subindo 12%, Inepar sobe quase 22%, e essa empresa, uma empresa que está em recuperação judicial, e ela fez um anúncio importante aqui, de que a Melville Capital apresentou uma proposta para adquirir unidades produtivas isoladas, que são as famosas UPS da Inepar, por 125, milhões de dólares, então isso trouxe aí é, um destravamento de valor para essa ação que estava em recuperação judicial, quero saber se vocês conhecem esse case, Vander falando, Pets é um baita case, gosto muito do case também, viu Vander, acho que ele, assim, quase um oceano azul para a empresa, o mercado de pet ele é pouco, pouco consolidado, ou seja, são pequenas empresas que Operam nesse mercado, então tem uma chance de ter um grande player fazendo aquisições como ele está fazendo, com caixa de IPO, de consolidar um mercado aí que segue crescendo, é... mesmo a dinâmica de pandemia, todo mundo pegou um bichinho, tem uma, uma resiliência por ser mais focado em alta renda, então aí uma perspectiva positiva, mas. Vamos continuar a tocar o barco, já estou falando muito hoje. É, vamos falar de Carrefour. Agora que a Superintendência Geral do CAD recomendou a aprovação da aquisição do grupo Big pelo Carrefour, mas mediante a celebração de um acordo de controle de concentração que determine alguns desinvestimentos. Ou seja, é assim. O CAD falou, Carrefour, você pode comprar o Big, mas você vai ter que vender algumas lojas. E aí, nisso, ela vai ter que vender 12 unidades que já foram listadas pelo CAD, mas ainda dependem de uma determinação final, para é, que se conclua esse processo. Mas basicamente essas lojas estão localizadas no Rio Grande do Sul, Ceará e Pernambuco. Continuando agora de Banco Inter, já que vocês perguntaram tanto. É, de banco inter quando a gente estava com o giba trago aqui uma atualização também importante porque o grupo Fê concluiu a aquisição da YouSend. essa aquisição faz pouco mais de um mês que o banco central tinha dado o aval para que ele seguisse em frente agora concluindo essa aquisição então não é nenhuma grande novidade isso já estava aí no pleito mas, é, vamos entender melhor quem que é, né? A Usand é uma fintech norte-americana que atua no mercado de câmbio e serviços financeiros há 16 anos. Sendo que a empresa possui aí uma licença para atuação como money transmitter em mais de 40 estados americanos e conta com mais de 150 mil clientes. Além do serviço de wallet, cartão de débito, pagamento e contas e acesso aí a funcionalidades como recarga de celular ou seja, a Banco Inter expandindo aí seu portfólio, inclusive com uma aquisição internacional, que apesar da sede nos Estados Unidos, essa empresa, a Usand, tem também subsidiárias aqui no Brasil, Canadá e Reino Unido. Agora falando de BR Advisory, quero saber se vocês conhecem esse BR Partners, né? É uma ação que tem menos liquidez, aqui ela inclusive não podia ser negociada pelo investidor de varejo, porque depende de como é feito uma emissão, que é 400 ou 476, que são dois, duas formas que a, que a empresa tem de fazer uma emissão, a depender, ela não pode ser negociada pelo varejo por um prazo de seis meses, se eu não me engano. E aí, é, era um papel menos líquido, mas agora ele também entrou aí para o destaque, porque foi aprovado a fixação do preço de emissão né, na casa de 16,50 por unit, da oferta pública que a companhia vai fazer. Então, esse preço por unit foi fixado com base no procedimento de coleta de intenção de investimentos, que a gente chama de book building. Book building é basicamente você liga para os investidores, na época que eu trabalhava num, num banco, fazia isso com títulos de dívida das empresas. Eu recebia, eu, eu dava as intenções, a gente comprava as dívidas das empresas. Mas era assim, ó, eu quero comprar, você vai emitir X. Mil ações, eu quero comprar um décimo dessas ações que você vai investir. Meu preço é tanto. E daí eles colhem todas essas intenções de compra, vê quem paga mais, monta o livro, né? Book Building aqui é a formação de livro, então constrói esse livro de ofertas e pega quem topou pagar mais e dá as ações para essa pessoa. Basicamente é assim que é formado o preço. É, das emissões, é assim que foi formado o preço da BR Partners, é, sendo que aí foi uma, foi uma emissão que aumentou o capital da companhia em 5,7 milhões de reais, agora que a gente travou o preço, né, por ação de 16,50 reais, sendo que foram vendidas 345 mil units do banco nessa oferta primária, ou seja, o que, que é uma oferta primária? Que todo o dinheiro captado vai para o caixa da companhia. oferta secundária é quando você está é, dando saída para alguém. então você o investidor está vendendo as ações que ele já tinha, seja um sócio, ou seja, esse dinheiro não vai para o caixa da companhia, oferta primária, o dinheiro vai para o caixa da companhia. E aí com isso, essa notícia foi vista como positiva, a ação do banco disparou, subiu na casa de 8% hoje e hoje, desculpa, 8% ontem e hoje segue essa tendência de alta, subindo mais 3% aí na casa dos 17,90, ou seja, já acima da precificação do, dessa da oferta que ficou em 16,50. Pessoal, falamos muito hoje já, eu vou trazer um Último destaque de Petrobras e PetroRio, essa é bem simples, tá? A Petrobras disse que a venda dos campos de Albacorá e Albacorá Leste, na Bacia de Campos, ainda está numa fase de negociação com os consórcios liderados pela PetroRio. Então, a gente já tem acompanhado essa negociação há algum tempo. E, conforme a estatal, ou seja, conforme a Petro, não há data definida para conclusão das tratativas e assinatura dos contratos. Essas ofertas para ambos os campos superam 4 bilhões de dólares. E a companhia ainda esclarece que a celebração da transação vai depender do resultado das negociações, bem como das aprovações corporativas necessárias. No geral, a Petrobras informou um outro ponto importante, que ela está com 1.300 funcionários é, diretos com Covid, então, ou seja, 3,5% do total da capacidade da empresa, que, do total da capacidade não, total da força de trabalho da empresa, que são 40 mil empregados, estão convidados. É, isso pode de alguma forma impactar a operação num curto prazo, mas a gente não viu fazer preço, tá seguindo a dinâmica do petróleo, que tá positiva. Essa notícia dos funcionários convidados já tá desde o começo da semana. Mas, pessoal, eu acho que é isso. A gente já falou muito aqui. Eu tentei pegar algumas pontos do chat, eu não vou conseguir estender muito o chat, senão a gente fica aqui até a decisão do FED, que é às três da tarde. E aí eu não almoço. Não, desculpa, a decisão do FED é às quatro da tarde. Que é onde estaremos com os olhos e ouvidos atentos. Deixa eu só confirmar aqui: a decisão do FED é às quatro da tarde, com o pronunciamento do Powell, presidente do FED, Banco Central Americano, às quatro e meia. Mas já falamos bastante. Eu agradeço a participação de todo mundo. Foi uma delícia estar com vocês. Vi que vocês gostaram aqui da participação do, do Giba. Convido todo mundo a seguir aqui, acompanhar o site do Giba. O Donadio fixou jogou no chat e fixou aqui o site dele nos comentários. Também convido a quem não me acompanha no Instagram, me seguir lá no @guerra_num_mercado mais em Missão de Paz. E amanhã retomamos para mais um Radar ao Meio de E-Mail, trazendo tudo o que tem que estar no seu radar de investimentos. Tchau, tchau.